Começou hoje a Feira Internacional de Pedras Preciosas em Otoni. O evento é um convite para expositores e fãs das gemas e de pedras preciosas mais cobiçadas, muitas delas extraídas aqui na região mesmo. A Feira Internacional de Pedras Preciosas em Otoni é realizada no Centro de Convenções e Eventos, Expo Minas, no bairro São Jacinto. Antes da abertura ao público, expositores e organizadores correram contra o tempo para ajustar os detalhes dos estantes e das mercadorias. A empresa do Gustavo garimpa e lapida turmalinas há quase 80 anos. Para ele, participar da FIP em Teoflotone é tradição de bons negócios. Além de ter contato com o público principal, o público final, a gente também tem contato com vários beneficiadores. Da, da, do nosso mercado então a gente consegue conversar com joalheiros a gente consegue conversar com outros pedristas, pessoas que vão levar essa pedra para alguns mercados que talvez a gente ainda não tenha acesso e não conheça então é muito importante, tanto para o networking, tanto para a apresentação e posicionamento da nossa marca no mercado A Feira Internacional de Pedras Preciosas em Teófilo esse ano tem a participação de 66 expositores em estantes e 200 em bancas um crescimento de 30% em relação ao ano passado e um um detalhe que chama atenção foi a mudança do evento no calendário anual, que beneficiou a participação de mais expositores e, principalmente, pessoas para comprar. A Feira de Pedras, há 33 anos, é realizada pela Gem Exporters Association (GEA). O presidente Leonardo diz que o crescimento do evento se deve à mudança na data da exposição. Aqui os compradores acham pedras brutas e lapidadas. Mudança da data, antecipação para a última semana do mês de julho. E já uma demanda do, do mercado: né? essa baixa do ouro, essa corrida por, por alternativas de mercado. Eu creio que sim, deu uma fomentada boa no comércio. Antônio Jacobina participa da feira há 33 anos. O artesão viaja mais de mil quilômetros para expor trabalho em Esmeraldas. A cada ano ele participa de cinco feiras pelo Brasil. A FIP, em Teoflotone, é a que ele mais gosta. Vale a pena sim. É um sacrifício, eu já, eu já exponho aqui há 26 anos a feira daqui da, da FIP. E além daqui, eu exponho outros lugares, outros locais, como Rio Grande do Sul, como São Paulo, como Covelo. Eu já medito nesse ramo há 30 anos, me dedicando e representando a Bahia Campo Formoso, que nós temos em Campo Formoso o maior garimpo de esmeralda do mundo. Compradores vêm de várias partes do mundo. As gemas e joias negociadas no evento ultrapassam a casa dos milhões. A Polícia Militar reforça a segurança com esse caminhão, equipado com o que existe de mais moderno em monitoramento eletrônico, dia e noite, segundo o militar. Plataforma de observação levada que vão ter dois militares com monitores, é, com, utilizando câmeras de última geração pra, câmeras que filmam em 360 graus, à noite inclusive. Para auxiliar aí os militares que serão empregados aqui no evento, para aumentar a segurança. Além da base de segurança comunitária, que também prestará o serviço aqui com outros militares. Essa turmalina bruta pesa 11 quilos. Ao lado estão lotes da mesma pedra lapidada. Gustavo diz que essa variedade no comércio sustenta a produção nas jazidas em São José da Safira, no leste de Minas. A gente movimenta é, muito a economia, a gente gera empregos, a gente abastece o mercado. Sem sombra de dúvidas, é, a mineração de uma forma geral, seja desde a extração até a venda da pedra lapidada, ela movimenta muito o mercado e ela colabora muito para a economia de onde ela opera. Beleza comercial ou para apreciar, as gemas e joias, além de agradar os olhos, impacta todo o sistema econômico em teoflotone. Somos a fonte de, de grande parte dessas produções de pedra do, a nível de mundo. Né? Então a feira de Teoflotone é uma referência, é marcante, a cidade está lotada, muitos estrangeiros, muitos estrangeiros. Que chegaram aqui, gente, a aflotando. Inclusive, eu já estive com, com vários aí, que é a primeira vez que está vindo aqui no Brasil.